passado o mundo virou uma fumaça. Dinheiro, asa branca, não tem as mulher, não faz amor de graça. A solução pros cowboy é invernar na cachaça. A festa vai continuar, é Milton Barbosa, Santiago, grande de Jandão. Ele trouxe a modalidade Bierbeck para o Brasil. Ele sai no cavalo, pintura de guerra, gente do céu. Vai abrir a porteira de gelo, parece que sim, nervoso, preocupado pra um lado pro outro. Dá um soco na mão, meu Deus do céu. Abriu a porteira de Jandão, que é isso? Deitou pra trás, barbaridade. Olha lá no estilo Bierbeck, a história é puxar no cavalo, salta demais de Jandão pra pegar. It's all part of a little bitty scheme. Well, it's all right to be a little bitty.